Nós estamos na Capital Disco, onde está acontecendo um jantar, a solenidade, a reunião festiva de transmissão de posse do Rotary Clube de Santos, o terceiro clube mais antigo do Brasil e acho que um dos maiores em número de companheiros, né? Ana Paula e Reinaldo Santos Alves, casal que acabou de assumir a presidência para o biênio 2012-2013. Olha, parabéns pela solenidade. Vocês receberam aí do casal Ana Lúcia e Charles Dias a possibilidade aí de dar continuidade a esse trabalho. Muito bonito, o agradecimento dele pelo apoio que ele teve de todos os companheiros, vocês aí convocando os companheiros para essa nova gestão, foi tudo muito bonito e olha, uma emoção, né? Parabéns, sucesso na gestão de vocês. Obrigado, João. É, realmente é uma alegria muito grande a gente estar aqui no dia de hoje. A gente tem muito a agradecer ao Charles e à Ana, porque eles sempre, a partir do momento que nós soubemos que íamos ser o casal presidente 2012-2013, e essa preparação já começou há muito tempo atrás, eles sempre deram todo o apoio, toda a orientação, então a gente tem muito a agradecer a eles. Exatamente, olha, e vocês aprenderam direitinho a lição, eles prepararam essa reunião, se esmeraram, né? Convocaram aí patrocinadores, parceiros, não só para essa festa, essa reunião, mas para parceria para o ano todo, para os projetos todos. Aí a gente, já a gente vai falar com alguns deles. E a Ana Paula se empenhou também. Olha só a entrada da Capital Disco transformada. Parece um templo japonês. Por quê? Porque o presidente internacional do Rotary é japonês. E olha só, o riacho, aliás, com a foto do casal que acabou de assumir, com as carpas, inclusive o detalhe de suru no guardanapo, na mesa, ou seja, a elaboração do convite também. Olha, parabéns por pensar em todos os detalhes. Eu sei que essa gestão, nenhum detalhe vai ser esquecido. Na posição de esposa, procuro ajudar, fazer os detalhes para ajudar desde a posse, nos projetos, para que o ano seja bem contínuo e com todas as esposas unidas. Exatamente. Aliás, outra coisa, eu estou vendo esse ano, a gravata, né, com a florzinha de cerejeira também, que tem um significado. Queria que você falasse para eles o lema para o ano Rotário 2012-2013, né, que é colocado pelo Rotary Internacional. Então, o lema do nosso presidente de Rotary Internacional, Sakuji Tanaka, é paz através do servir. Então, a gente resolveu utilizar esse simbolismo da flor da cerejeira, do tsuru e de todo esse simbolismo japonês para mostrar que a paz deve ser trabalhada em Rotary através do servir. Exatamente. Aliás, tem uma lenda do tsuru, é isso? O origami, conhecido popularmente como origami. Queria que você contasse para eles brevemente. É uma lenda que diz que se a pessoa fazer a dobradura de 1000 tsurus, ela consegue realizar um desejo, né? Então, hoje aqui na capital, existem 1000 tsurus. E a gente pretende realizar o desejo de poder ajudar realmente quem precisa na nossa comunidade. Olha só que lindo, olha, isso não é só discurso não, porque eles trabalham muito, vocês acompanham aqui no programa, a Casa da Esperança, vários outros projetos que são tocados aí pelo Rotary Clube de Santos. E eu tenho certeza que vocês, juntamente com todos os companheiros do clube, vão dar continuidade. Com certeza, a nossa intenção, a nossa maior força é o rotariano. Então, assim, a gente não vai conseguir fazer nada sem a força e a motivação dos nossos companheiros. E é com isso que a gente conta, eu e a Ana Paula, com a ajuda das esposas, da família Rotária, né? Da família Rotary Clube de Santos, e que a gente esteja junto nesse ano para poder realizar tudo que a gente precisa realizar em prol de quem precisa. Agora eu queria que vocês contassem um pouquinho como é que foi a solenidade. Nós acompanhamos aqui o protocolo, né, de Rotary. Primeiro o Charles falou, na sequência você, sempre ao lado das esposas, né, que é muito bonito, né, a força do casal. E lá você falou do ditado, né, que atrás de um grande homem existe uma grande mulher, mas
para você ao lado de um grande homem. É, esse ditado, para mim, ele não condiz com a realidade, com a verdade. Porque, na realidade, ela está sempre ao meu lado, isso já faz 27 anos. E é esse exemplo que a gente quer dar para a família, junta, não só ela, mas as minhas duas filhas, a Ana Letícia, que está voltando agora de um intercâmbio da Bélgica de um ano, intercâmbio de Rotary Internacional, e a Ana Beatriz, que vai assumir conosco a presidência do Rotary Kids. Então, assim, a gente está realmente integrado nos programas de Rotary Internacional. Aliás, hoje, várias gerações de Rotary, né, formaram a mesa, né? Desde o Rotary Kids, é isso? Exatamente, desde o Rotary Kids, que são de crianças de 9 a 13 anos, até pessoal, até um governador de Rotary. Esteve, né, presente. Exatamente. E durante a solenidade também não faltaram as homenagens, né? Paulo Viriato Corrêa da Costa, presidente internacional de Rotary, e a sua esposa que nos deixou recentemente, Rita Corrêa da Costa, foram lembrados, houve um minuto de silêncio. Acho que isso é uma reverência, né? Uma homenagem pelo que eles representaram para o Rotary. Para nós é motivo de muito orgulho fazer parte de um clube onde a gente teve o Paulo e a Rita como presidentes. Não só no Rotary Santos, mas em todo o distrito, em todo o Brasil e, digo mais, em todo o mundo, porque ele foi presidente de Rotary Internacional. Então, assim, para nós, para mim e para Ana Paula, é motivo de orgulho fazer parte dessa família do Rotary Clube de Santos. Olha, Ana Paula e Reinaldo, eu desejo a vocês aí uma gestão iluminada, que vocês deem continuidade ao trabalho dos ex-presidentes, né? E que esse clube não pare de crescer, porque ele crescendo, são mais pessoas para ajudar a sociedade, os que mais precisam. Parabéns, sucesso para vocês. Obrigado. João, muito obrigado. Mais uma vez você está do nosso lado e espero que durante todo esse ano que começa agora e acaba em dia 30 de julho de 2013, espero que você esteja do nosso lado muitas vezes. Muito obrigado. Lúcia e Charles Ferreira Dias, casal presidente, gestão 2011-2012, que aliás fizeram um belo trabalho contando com a ajuda e colaboração de todos os companheiros, né? Eu acho que o Rotary é isso. E essa solenidade muito bonita, emocionante até, porque é o momento que vocês têm a oportunidade de agradecer do fundo do coração, você no caso, sua esposa Ana Lúcia, que te acompanhou durante esse ano, que vocês trabalharam demais, e também a todos os companheiros e a sociedade que não mediu esforços para contribuir para os projetos que vocês conduzem. Assim, um dia especial, né? Um momento especial, né? De posse, onde a gente tem que agradecer mesmo. Assim, agradecer, né? O Rotary Clube de Santos, né? O Conselho Diretor, o Colégio de Presidentes, né? Os companheiros que deram a oportunidade para eu e a Ana Lúcia e estarmos à frente do clube neste ano Rotário 2011-12. Assim, é muito intenso, né? Como eu disse, mas é muito gratificante. Aliás, o seu discurso, você falou para o Reinaldo, um ano de muito trabalho, mas divirta-se, né? Porque, na verdade, vocês têm a oportunidade de compartilhar com os companheiros, com os amigos, momentos muito felizes, né? E a oportunidade de se divertir também, trabalhando e servindo os outros. Sim, exato. Nosso clube, ele tem um plano de atividades muito extenso, né, João? Você acompanha, você sabe, você vê. Agora, assim, então não é porque é um ano, né, de muito trabalho que nós temos que chegar no final da gestão, né, cansados e, assim, vai com sentimento, é que não seja, né, de alegria. Então eu mandei o recado mesmo, que era, aliás, o recado tá do nosso governador Fernando Sobrinho, assim, governador do distrito, aonde ele nos encontrava, assim, aos presidentes agregadores, ele mandava o recado, divirtam-se. Assim, um recado para que a gente faça tudo, né, com seriedade, a gente realize tudo, né, o que tem que realizar, para que a gente saiba, né, que vão ter dificuldades, assim, administrar conflitos, trabalhar, né, com, assim, a adversidade, mas que a gente tem que sempre tirar, assim, algo de bom, né, de todos os momentos e aí no final. Então, acho, né, que esse recado para se divertir
é assim, um recado necessário para que a gente chegue bem no final da gestão. Exatamente. Está meio sem voz aqui, mas fez muito bem o seu trabalho. Ana Lúcia, parabéns aí por estar ao lado do Charles durante esse tempo todo, com muita alegria, sempre com esse sorriso no rosto. E é uma felicidade muito grande, né? Poder servir, compartilhar, ajudar a sociedade. Sem dúvida. Obrigada por nos acompanhar sempre, né? Foi um ano, como o Charles falou, intenso, mas muito gratificante. Então, estar ao lado do Charles, contando com a participação de todas as esposas, foi incrível, foi muito bom. Bom, Charles, parabéns aí pela sua contribuição como presidente do clube, porque como companheiro todos colaboram demais, todos estão prontos aí para servir o clube, mas as pessoas fazem diferenças e vocês fizeram na gestão de vocês. Parabéns. Legal, obrigado, João. Então, apoio, tem a participação de sempre.